Não, o seu fone é igual ao meu, correto? Sim. O que tá escrito em cima dele? Mostra pra mim, em cima do Easy. fone. Abaixou o mamô. <laughs> <vacilo>, hein, mano. <laughs> Mas foi uma, foi uma mamadinha bem de leve, viu, velho? Pra eu ter mamado ah. mais.